brave soul. I'm here to... Ah! What the f***? Ah, what the f*** is this? Naughty little bat. Where do I get one of these? Awesome! Oh! Ora, boas pessoal, hoje vou-vos apresentar aqui este jogo que é o Gotham City Imposters. É um free-to-play. Ou seja, não vos custa nada adquirir este jogo. Este jogo vou-vos mostrar na plataforma para PC. Penso que esteja também disponível nas outras plataformas, tanto a Xbox como a PlayStation. Posso-vos também dizer que este jogo é um first person shooter, um FPS, que vem de facto a demonstrar que não precisamos ser o verdadeiro Batman nem o verdadeiro Joker para nos divertirmos. Este jogo está disponível no Steam, podem fazer o download através do Steam de uma forma gratuita e depois poderão jogar com os vossos amigos através do Steam. Vou-vos mostrar algumas opções do jogo. Temos aqui o Black Market, que é onde nós podemos adquirir várias coisas para melhorar o nosso personagem. Isto são alguns bonecos que andam às nossas costas, muito engraçados, que faz de facto com que nós tornemos o nosso personagem único. Aqui há alguns fatos que eles podem usar, que neste momento de facto tenho tudo bloqueado, porque estive a jogar muito pouco com este jogo. Fiz aproximadamente talvez meia hora de jogo. As mascotes, roupas, podemos personalizar o nosso boneco de várias formas. Temos duas opções de escolha, se queremos ser do grupo do Batman ou então aliados do Joker. Aqui é o costume que podemos escolher. Neste caso tenho disponibilidade esta boneca, que podemos alterar a cara consoante aquilo que vamos desbloqueando no jogo. Nós desbloqueamos tanto moedas como estes créditos. Penso que estes créditos a guia azul sejam comprados. As moedas apenas são desbloqueadas consoante a experiência que tu vais ganhando no jogo. E para não ficarmos à espera muito mais tempo, eu vou-vos mostrar já aquilo que eu consigo fazer online. Temos de facto Team Deathmatch, Fumigation, que é outra opção, que é de um género de Capture the Flag. Temos o Psych Warfare, que temos de agarrar aquela bateria que vocês veem ali, aquele sistema de som. Bounty Hunter, que é matamos o inimigo e colecionamos as moedas. E temos também Challenge, que é onde nós podemos treinar as nossas skills. Eu vou fazer Team Deathmatch, que penso que seja um dos mais jogados. Agora ele está neste momento na pesquisa do servidor. Já tem aqui alguns jogadores. Onde reparar que aqui o nível deles vai desbloqueando várias coisas. Podemos ver aqui este jogador que tem 1083 kills, 1075 deaths, entre muitas outras coisas que podemos cuscar nos nossos oponentes ou colegas de equipa. Eu estou a nível 5, apenas posso mudar o meu ícone, este ícone aqui da águia azul. Sou da team do Joker. Sinceramente foi ao calhas, não, nem sequer, olha, agora estou a verificar que isto azul não é crédito, mas sim o nível em que nós estamos. Neste caso eu não sei porque escolhi o time do Joker, foi mesmo ao calhas. E vamos agora dentro de segundos entrar para a nossa partida. Estou numa equipa mais experiente. Não, estou de equipa menos experiente. Eu vou já como Batman, agora que eu estou assim a verificar. E vamos jogar num mapa que eu nunca vi antes. 14 segundos para entrarmos.
Ele vai-nos dando algumas informações, entretanto, cá em baixo, como podem ver no canto inferior esquerdo. A nível 6 vou poder desbloquear um tipo de corpo. Neste momento o meu corpo é pré-definido. É um boneco perfeitamente vulgar. E agora está a fazer o loading. E a seguir ao loading ele vai-nos dar a opção de podermos escolher que tipo de cargo nós temos na nossa equipa. Se seremos um jogador de ataque, um jogador mais defesa. Dentro de momentos ele vai entrar no servidor. Se isto não der barraca. E pronto, deu connection fail. Não sei porque perdemos a ligação com o nosso servidor. Automaticamente ele tenta-nos entrar noutro. Vamos à espera dos jogadores. E lá temos um jogador a nível 1000, que poderá ser o máximo. Mas este cheira-me a cheater. Apenas tem duas mortes. Morreu apenas 6 vezes. E tem algum damage. Nível 1000, um bocado estranho. Tendo em conta que tem tudo pré-definido. Esperemos que não seja nada. Esperemos que não seja cheater. E vamos então jogar com estes 3x3. Ora, está a fazer o loading do mapa. As animações muito engraçadas, muita bonecada. De facto, não é um jogo igual aos outros que nós estamos habituados. Ora, temos Party Crasher, que tem este tipo de armas com boomerang. Temos o Scoundrel, não sei bem o que é. Templar tem um sabre, que é interessante. Surgeon. Eu vou escolher o Ranger. Isto tinha de ser rápido. Escolhi o Ranger. É um boneco lingrinhas. Com os calções até ao umbigo. Ah, este é o do arco e flecha. Temos um arco e flecha, temos uma pistola. E seja o que Deus quiser. Ora, vou saltar para cima deste trampolim. Está aqui um colega nosso. Oi, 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 oi. Agora é que reparei que eu não era da equipa dos Jokers, mas sim do Batman. Ora, tínhamos um caramelo em baixo. Eu estou mesmo muito habituado a jogar na equipa dos Jokers. E já fui mais uma vez. Ora, voltei. Muito rápido, nem consegui ver o que é que se passou. Este boneco é muito estranho jogar com ele. Dar aqui flecha. Bem, seguimos para bingo. Vou-me cagaçar um bocadinho. Ora, este já foi. Não fui eu que o matei, como é óbvio. Deve estar aqui alguém. Kill assist. Já não está mal. Finex, vamos tentar apanhar este jogador. E matei-o. Com um bocadinho de Ransovski. Enquanto os outros andam na metralha, eu ando de bisnaga. Mas pronto.
Eu sei que isto dá para saltar e para voar, mas já não me lembro bem. Kill assist. Oi? É lá. Tirotei aqui. Olha, o que será isto? Isto é ser para recuperar energia. É lá. Diz asneiras, pá. Homem diz asneiras. Oi, estava ali um caramelo. Ora! Ah, eu acertei-lhe! Mas o malandro acertou-me por trás. Acho que está aqui um muito divertimento para jogares com os teus amigos. Este anda a fugir. É mais dele que eu. Ui! Tenta-lhe dar uma facada. Ah, pá! Esforcei-me. Quem é mais chique esperto em campeão de corrida. Vá. Ah, para aqui. Tirei. Não sabem quem é que me matou. Mas que me matou, matou. Sei que isto está para pairar, agora não estou a perceber bem como. Pimba! Mesmo na tromba, tendei de lado. Ah, vou andar de pistola porque senão. Aqui alguém. Oi, oi. É, pá, com a metralha não dá. Pois é. Ora, está aqui um prémio, um prize que alguém apanhou. Espetáculo, conseguiu-me matar no ar. Nós, consoante o nível que vamos subindo, vamos ganhando algumas opções, algumas armas. Esta arma tigresa está engraçada. Eu sei que quando estamos na equipa do Batman, ganhamos as gadgets do próprio Batman. Kill assist, não está mal. Armada aqui em Robin dos Bosques. Oi, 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 oi. Mais um kill assist. Com o Cubo Esnaga. Oi, oi. Estás para aqui, convite. Pum. É lá, estou aqui muito. Eu para Robin dos Bosques não lhe dou muito, não. Já estavas? Ou não? Espetáculo.
E ficam assim. Oi, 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 oi. Tava ali um. Ai, que é isto? E pimba. É o que está parado. Olha, está para ser uma prize box aí. Onde é que ela anda? Está aqui um que ele nem viu. Ah, pá. Sou mesmo Bera. Ora, falta 1 minuto e 43. Mais um kill assist. Deve ser o rei dos kill assists. Mas tá que é bom. Tá quieto. Oi, que desbloqueou-me. Este já matou-me meia dúzia de vezes. Oi, oi, oi. Estava aqui. Eu acertei-lhe ainda. Penso eu. Oi. A equipa de Batman ganhou. Ganhei 500 de experiência. Foi renhido. 75-72. Ora, aqui estão os três primeiros classificados. Quem teve mais pontos? Ali o tal Joker que fartou-se de me matar. Consegui chegar a nível 6. Desbloqueei um tipo de corpo, um body type. E pronto. Foi de facto uma boa amostra do que é este jogo. Que é mesmo muito engraçado. Aconselho a todos a fazerem download dele. Até porque é um jogo gratuito. Para poderem jogar com os vossos colegas e se divertirem à grande. Espero que tenham gostado do vídeo. Se possível, façam um gosto e subscrevam o canal. Obrigado e até à próxima.